O programa a seguir é livre para todos os públicos. Eu estou brincando de esconde-esconde com o Lopper. Será que eu estou parecido com o Diamante? Ah, eu acho que não. Será que o Lopper vai me encontrar? Pode vir. Ô, Lopper! Lopper! Pode vir! Eu duvido você me encontrar. Eu sei que você não vai conseguir me encontrar. É muito difícil. Ai, cadê? Será que ele tá vindo? Será que ele tá vindo? Ai, deixa eu ver. Eu tô olhando aqui as escadas. Será que ele tá vendo eu aqui? Loppers? Loppers! Peraí, eu acho que ele tá vindo, cadê você? Eu acho que ele tá vindo. Ai. Ai, não. Cadê você? Não tem ninguém aqui! Ai, ele tá vindo. Ai. Ele não me viu, corre. Corre, que eu vou entrar dentro do shopping. Eu vou entrar dentro do shopping. Não, não vai não. Ai, corre. Eu sou o homem da motosserra. Pode vir. Deixa eu ver se ele tá vindo. Tá, ele não tá vindo. Eu tô escondido aqui atrás da parede do Avaritia. Ele não sabe onde eu estou. Ai, que é isso? Ah, você me encontrou, não vale. Gostou da minha super e gigantesca motosserra nova? Deixa eu ver como é que ela funciona. Você não rela em mim. Não. Dura, não brinca com isso. Eita, eu não consigo passar. Essa motosserra é muito gigante. Mas então, qual vai ser a nossa aventura de hoje? Você tá com mais armadura da Avaritia? É, eu tô com aquela armadura que eu usei da última vez. Ah, mas você sabe que a gente tem estoque. Volta aqui no nosso túnel da Avaritia. Isso. Vamos voltar pra nossa casa. Olha, pega sua motosserra. Daí daqui, tem que guardar lá. Porque hoje eu comprei ela, chegou ela novinha da internet, chegou aqui em casa e agora eu vou guardar. O que que é isso? Te assustei. Não, vem pra cá. Eu vou guardar ela bem aqui, ó. Ah, que é isso? Olha o tanto de armadura da Avaritia que a gente tem. É, temos muito. Aquela vez que fomos no shopping, compramos o quê? Acho que 5 armaduras. É, então eu vou guardar aqui a cesta. Pronto, olha aí. Hoje eu vou ficar com mochila de Creeper e armadura da Avaritia. Nossa, que é isso, Lopers? É. A gente tem muita armadura da Avaritia. Eu tenho certeza que o sonho do pessoal de casa é ter a armadura da Avaritia, não é? É, deve ser o sonho do pessoal, porque é muito bom ter essa sala cheia de armadura. E qual que é o seu sonho? Meu sonho é chegar em 1 milhão de inscritos no YouTube. Sério? Então, pessoal, ajuda a gente a chegar em 1 milhão de inscritos apertando no botão vermelho aqui abaixo, escrito inscreva-se. E ajuda a gente a chegar em 1 milhão e a realizar esse grande sonho. E também, deixa nos comentários se você quer ter uma armadura da Avaritia e qual é o seu sonho. Sim, comente aí, agora vem aqui. O que tá acontecendo? Por que tem o Rafaelzinho com a minha espada de royal? Não, não é sua. É minha, não, sim. Não é sua, não. Guarda ela aqui na nossa salinha. É, eu vou guardar a espada aqui também e essa outra aqui. Aham. Agora sim. E isso aqui? Ah, eu tô ficando com sono. Tem um buraco agora. Nós estamos mais seguros. Você não tem vidro? Já sei, tive uma ideia. Qual ideia? Ah, você viu isso aqui também? O quê? Da última vez, caiu aquele cubo de vidro e gigantesco em volta da nossa casa. Ah, já se passou uma semana? É, olha o buraco que ele fez, porque foi retirado ontem, então olha o buraco que deixou. Que é isso, Lopers? Olha o tamanho desse buraco. Eita, minha armadura corre mais rápido que a sua? É muito... A sua? Não sei. Se eu voar aqui... Ah, não. Nossa, aqui tá debaixo do oceano. Nossos carros! Não! Olha isso aqui. Que isso? Mas finalmente aquele cubo de vidro saiu da nossa casa, né? É, finalmente. Mas aquilo lembra, naquele vídeo, o Mago Azul. Eu lembro do Mago Azul. Pronto, agora acabei de tampar o buraco aqui da nossa janela. Estamos seguros e ficou bonito. Vem aqui ver, ficou bonito. Tá, eu tô chegando aí. Eita, nossos móveis estão brilhando. Tá tudo brilhando. Ó, ficou bonito agora, né? Ah, não, ficou muito bom, é verdade. Muito bonito, ó. Nota 10 pra você, viu? Muito seguro. Agora eu vou dormir porque amanhã cedo vai ser um dia muito... Ah, ele já tá dormindo no chão. E ronca muito alto ainda. Ai, minha vez. Que é isso? Eu não vou conseguir dormir! Ai, acorda! Acorda, bom dia! Acorda. Ai, para! Acorda. Acordei, para!
Acorda, porque hoje vai ser um dia muito legal. Ô, Lopers, sabia? Lopers, peraí. Lopers, vamos minerar, Lopers, porque Lopers, temos que ir Lopers, nossa mineração. Lopers! Aqui, ó, vem pra cá, Lopers, vamos minerar. Lopers, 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 minerar. Eu tô vendo um negócio. Não, não, espera. Eu preciso pegar a armadura da Varitia. Peraí. Tá acontecendo alguma coisa muito ruim. Vem aqui no túnel. Tá acontecendo alguma coisa muito trágica ali fora. O que tá acontecendo? Você tá maluco? Lopers, é sério. O quê? É sério. Eu tô aqui. Cadê você? Atrás de você. Você viu o que aconteceu? Você tá louco? O que você tá falando? Olha isso! Olha isso o quê? Aqui tô fora! Aqui na cozinha. Vem aqui fora! Que? Um tsunami de diamante! É um mar, um oceano, a nossa casa foi afundada no meio dos diamantes! Tá sendo inundada. Será que... Pega tudo! Olha! Me dá uma picareta, me dá uma picareta! Me dá uma picareta! Me dá uma picareta, Rápido! Ai! Vou pegar. Rápido! Aqui, me joga. Pronto. Ai. Mas como isso aconteceu? Diamante é bom, mas vai inundar nossa casa. Isso já não é muito bom. Mas como isso aconteceu? Eu também queria saber. O que tá acontecendo? É diamante de verdade. É diamante de verdade. Tem que limpar a nossa casa. Vem aqui. Não. Temos que tirar tudo. Eu não tô acreditando como a nossa casa foi inundada por diamantes dessa forma. Teve uma chuva de noite? Eu não vi nada. Foi você, né? Não. Ah, não. E agora? Mas espera. Quer dizer então que a gente vai ficar bilionário agora? Mas como que a gente vai tirar tudo isso daqui? Isso? Vamos tirando. Ah, eu já sei. Com a picareta da Varitia. Você tem uma pra mim? Deixa eu ver. Eu vou pegar aqui duas picaretas da Varitia. Vai lá. Me joga aqui em cima da árvore. Eu estou em cima da árvore. Não podemos quebrar no outro modo dela, senão. Todo. Tem que usar normal. Mas é muito ruim porque é tudo esburacado. Não, mas olha aqui. Dá pra sair voando e quebrando, ó. Isso é bom. Só não vai quebrar os blocos, hein? Que isso? Tem mais infinito, Lopers. Eu tô quebrando tudo. Será que tem atrás da casa? Vem aqui. Não, dá uma olhada atrás da casa. Atrás da casa! Tem também? Tem esse canto da floresta. Que isso? Não tô acreditando. Como a gente vai limpar isso aqui? A gente vai ficar 10 bilhões de anos pra limpar isso daqui. Tem desse lado também. Não. Eu não sei o que a gente faz agora. Eu não sei o que fazer. Eu acho que... meu inventário já tá quase enchendo. Eu vou pegar, vou minerar aqui e vou ver. Vamos minerar perto da casa. Porque a gente não vai conseguir sair de casa. Não mesmo, não vamos conseguir sair da nossa casa se a gente ainda não limpar. Cadê nosso carro? Vem aqui na escada, tá debaixo d'água ainda. Tá, tô vindo aqui embaixo d'água. Tá, vou limpar esse lado todo aqui então, tá bom? Vamos limpando aqui a entrada pelo menos. Que isso? Dia após dia a gente vai limpando. Você já viu chover diamante? Nunca vi. Mas eu também não. É muito estranho, porque só choveu na região da nossa casa. Eu tô achando que foi algum vilão que... Eu também tô achando que foi algum vilão que fez isso. Qual foi o vilãozíssimo vilão que fez isso? Não faço ideia quem foi. A gente vai ter que descobrir e fazer uma armadilha pra ele. Ai, isso é muito ruim. A gente vai ter que pegar ele e vamos capturar ele. Eu tive uma ideia. No próximo episódio, vamos fazer uma super armadilha para poder capturar o super vilão, vilãozíssimo, que veio aqui pegar e inundou nossa casa no meio dos diamantes, sério. Foi ele, será que colocou os Krakens? Porque no último episódio, a nossa casa foi invadida... Kraken gigante e tivemos que fazer uma barreira, um cubo, né, em volta da nossa casa. É verdade, então vamos fazer o seguinte, a gente vai limpar todo esse diamante e enquanto isso vamos bolar uma estratégia pra poder prender esse vilão, tá bom? Eu gostei dessa ideia, porque dessa vez ele não vai ter chance. Temos que fazer uma armadilha, porque ele já tá com a gente com o Kraken e agora com avalanche de diamante. Verdade. Então vou fazer o seguinte, vamos continuar pegando todos esses diamantes até limpar tudo e vamos fazer esse plano funcionar pra poder capturar ele.